E uma britânica de 43 anos está desaparecida no Rio Solimões desde a noite da última quarta-feira. Ela sumiu enquanto fazia canoagem esportiva. De acordo com os bombeiros, a mulher remou de Quito, no Equador, até aqui. Teve algum problema nas proximidades de Codajás, quando o localizador de emergência dela foi acionado. A Marinha enviou um helicóptero, uma lancha da Capitania Fluvial e um navio patrulha para realizar as buscas. Uma equipe de 3 mergulhadores dos bombeiros embarcou na tarde de hoje para a região de Codajás para ajudar nos trabalhos. E a Polícia Federal investiga fraude no concurso do Tribunal Regional do Trabalho. Mandados de busca e apreensão foram cumpridos aqui no estado. A repórter Priscila Gama traz as informações para a gente, Priscila. É isso mesmo, Marcela. A operação foi deflagrada hoje pela Polícia Federal para investigar um suposto esquema no concurso do Tribunal Regional do Trabalho da 11ª Região. As provas foram realizadas em fevereiro aqui em Manaus e em Boa Vista. 6 mandados de busca e apreensão e outros 6 de condução coercitiva, quando as pessoas são levadas para depor, foram cumpridos. As investigações iniciaram em abril. 5 candidatos já foram identificados. A Polícia Federal informou ainda que não houve a participação de funcionários ou servidores do órgão. Os investigados vão responder por associação e organização criminosa e fraude em certame de interesse público. Eu volto com você no estúdio, Marcela. Obrigada, Priscila. E o aumento nas vendas com o Dia das Crianças não deve ultrapassar 1,5%. Apesar disso, tem lojista investindo em novidades para atrair a clientela. As cores e a variedade chamam a atenção. Bonecos, bonecas, carrinhos, são várias as opções de brinquedos para o Dia das Crianças. Para evitar filas, Dona Maria resolveu adiantar a compra dos presentes para os netos. O que eu faço antes, porque já compro mais baratinho um pouquinho. Mas agora, em cima da hora, já é um pouquinho mais caro. Mas com tudo isso, adorei e comprei. E gostei. Já esta professora aproveitou o aniversário do sobrinho para pesquisar os preços. A gente sempre compra porque os preços são mais em conta. Tudo que a gente quer, a gente vem comprar com ele aqui. O Dia das Crianças é uma das datas mais esperadas pelos lojistas. Aqui nesta loja, no centro da capital, por exemplo, a expectativa é que as vendas aumentem em 10% antes e depois do dia 12 de outubro. Nós somos especialistas em brinquedos, então, tradicionalmente, vende-se muito bem. E esse ano não vai ser diferente. No Dia das Crianças vende mais ainda? Com certeza, esse ano vai ser top. Dia das Crianças vai bombar. Segundo a Câmara dos Dirigentes e Lojistas de Manaus, esse é um dos períodos do ano em que os comerciantes têm a oportunidade de lucrar mais, principalmente quem aposta em novidades. Aqueles que por um acaso estão fazendo algo de diferente para o Dia das Crianças, mesmo que não vendam diretamente produtos do Dia das Crianças, podem criar também nesse momento, dizendo o seguinte: você fez algo, você vai ganhar um boneco, uma bola para dar para o seu filho. Então talvez a gente possa chamar essas pessoas nesse momento também com uma promoção diferente, criativa, para que a gente possa vender mais nesse período. Se é bom para o proprietário, imagine para o vendedor. Muitos vão receber comissão e hora extra. Além disso, tem loja até contratando mais gente por causa do Dia das Crianças. Esta funcionária disse que a movimentação do dia 12 é uma das principais datas do comércio no ano. É todo tempo, da hora que a gente entra na empresa, às 7h30 da manhã até 6h da tarde, o público é intenso. É, mas apesar do otimismo de alguns lojistas, a CDLM estima um crescimento de apenas 1,5% em relação ao ano passado. Cada consumidor deve gastar, em média, R$ 97,00 com presentes. De 500 empresas receberam treinamento de vitrinismo. Então nós precisamos que essas empresas melhorem cada vez mais o visual. Entre os brinquedos favoritos da criançada estão os bonecos de personagens de desenhos famosos da TV. Mas o Guilherme não quis saber de nada disso. Olha o que ele quer ganhar de presente. É uma lancha. Por que que tu quer uma lancha? Só piscina. E hoje, no dia do cliente, lojistas apostaram em promoções para atrair a clientela. Aliás, os clientes estão cada dia mais exigentes. É o que você confere na reportagem de Mariana Rocha.
clientes mais exigentes que pesquisam, observam a qualidade dos produtos, pedem descontos, é claro, e acima de tudo querem um atendimento de qualidade. O mais importante é o bom atendimento. Vai voltar? Com certeza. As lojas têm apostado nas redes sociais para ganhar os clientes. É que em casa ou no momento de lazer é muito mais prático, até mesmo pelo celular, escolher o produto ou os produtos desejados. A internet é uma grande aliada, não só dos comerciantes, mas principalmente dos consumidores. A Carol escolheu as joias pelo Instagram e foi à loja só para pegar os produtos. Por isso a importância das redes sociais, para a gente pesquisar, né, nas redes sociais e ver o que acha mais interessante e escolher qual loja você deve consumir. E quando o cliente chega estressado, aí o lojista tem que redobrar a atenção no atendimento para não perder a venda. Geralmente quando ele está estressado, às vezes ele quer desabafar. Então você escuta o desabafo dele, né, dá um conselho. Dá para ser vendedora e psicóloga ao mesmo tempo. Né? Você é, sim. No Procon Manaus, as maiores reclamações ainda são de serviços prestados pelas empresas de energia, água e telefonia. E ainda, produtos com defeito, principalmente celulares. Na hora de trocar qualquer produto, os clientes devem seguir algumas regras. Tem direito quando aquele produto tem um defeito. Então você tem o direito à troca. Agora, por exemplo, uma camisa que você queira trocar por causa da cor, aí já vai da lojas. Este shopping na zona centro-sul de Manaus apostou em uma promoção nesta semana de homenagem aos clientes. Basta fazer uma selfie no shopping, postar no Instagram, marcando o local e três amigos com a frase dizendo por que é cliente. Pronto, na hora, ganha brindes. Não é sorteio, não tem nenhum valor monetário atrelado a isso. Ele apenas precisa estar no shopping, né, ter essa relação com o shopping e pode se direcionar ao departamento de marketing e retirar um brinde, que nós temos quatro opções. Na sala de estética da SESI tem atendimento VIP. Há 7 anos ela atua na área e quer sempre fidelizar quem chega por aqui. Que ela venha passar, ter um bem-estar, além do serviço, relaxar, degustar de uma bebida, de uma barra de cereal que seja. Mas o mais importante é o atendimento, diferencial mesmo. A Luciana aprovou a estética, mas diz que já teve problemas nas relações de consumo. Então não olhe nos nossos olhos, que isso é fundamental, né? Você ter uma direção para o seu cliente, atender bem com um bom sorriso. E principalmente na educação, né? Isso é bastante importante. O telefone do Procon para reclamações é o 0800 092 0111. E amanhã o Procon vai realizar uma ação para os consumidores no Terra Nova, na zona norte de Manaus. Serviços como emissão de primeira via de identidade, CPF e registro de nascimento vão ser oferecidos. Denúncias e reclamações também vão poder ser feitas no local. O Jornal em Tempo dessa sexta-feira fica por aqui, mas volta amanhã, sábado, no mesmo horário. Uma ótima noite para você.